atender vocês e contar histórias. Hoje vou contar a história do José da Bota. José é um homem simples que se veste como um mendigo. Adora usar botina. Logo que compra uma bota nova, ele abre um buraco bem em cima dos dois dedinhos e fala: "Tente cortar esta botina, pois tenho um calo aqui no pé, assim eu sinto aliviado. Não gosto de nada me apertando." Ele tem uma fazenda enorme, cheia de gados Nelói, tem plantação de arroz, pomar de frutas, cria galinha. Lá também tem horta cheia de verduras e legumes bem fresquinhos que ele vende na feira no final de semana. Suas verduras são orgânicas, sem agrotóxicos. É muito brincalhão. Tem um carro, mas gosta mesmo é de charrete. Se vê alguém em dificuldade, logo ajuda. Adora contar história e diz: "Eu não me visto como rico." Seus clientes perguntam: "Por que vem vender essas verduras se não precisa?" "Olha, meus amigos, eu vendo tudo lá na fazenda, mas adoro estar aqui junto de vocês." Rafael disse: "Você é muito ganancioso." "Sou não, meu filho. Eu não sou dono da mata. Tudo que tenho é do Criador. Só administro. Quando me for, passo o cargo para os meus filhos." Um dia ele resolveu se modernizar. Já estava cansado de tanto tocar arado. Resolveu ir numa loja agrícola para comprar trator. Chegando lá com sua bota furada e suas roupas remendadas, embora estivesse limpa, mas era simples demais, o vendedor falou: "Moço, o que o senhor quer aqui?" "Quero comprar algumas máquinas para colher arroz e alguns tratores. Vocês podem mostrar?" "O senhor está de brincadeira. Aqui tudo é muito caro e você não tem dinheiro para pagar." "Eu é que não vou perder meu tempo com o mendigo. Vai pedir esmola noutro lugar." José da Bota ficou muito triste com o atendimento do vendedor. Uma moça que também estava ali parada, pois naquele momento não tinha ninguém para ela atender, resolveu atender o José. Gritou: "Moço, eu lhe mostro, venha comigo." "Vai me atender?" "Claro, para mim cliente é cliente. Não importa o seu traje." José se alegrou. De novo foi olhando tudo. Comprou tudo o que precisava e um pouco mais. A vendedora disse: "Qual é a forma de pagamento?" "Moça, liga lá para o meu banco, o Banco do Brasil. Fala com o gerente que o José da Bota está aqui e precisa que ele libere o dinheiro." O outro vendedor ficou morrendo de inveja. Sua amiga ganhou o dia, pois a comissão era grande. José olhou para ele e falou: "Meu filho, aprenda uma lição. Não se julga um cidadão pelas roupas que ele veste, mas sim pelo seu caráter. Eu sou um homem que tenho tudo, mas sou simples. Os verdadeiros ladrões usam paletó e gravata. Você hoje perdeu para a moça ali. Espero que aprenda essa lição. Cliente é cliente, não importa a roupa que veste." Não é mesmo, meus amiguinhos? Não vão perder clientes aí, hein? Beijos!